E aí pessoal, tudo beleza? Aqui é Fábio do canal Cedar Service. Aproveitando o embalo do vídeo passado aí, onde apresentei meu torno de madeira, eu vou mostrar para vocês agora como fazer esse martelinho de madeira aqui, ó, para sua oficina. Beleza? Então acompanha o passo a passo aí de como foi feito. Bom galera, a minha ideia é fazer um pequeno martelo de madeira, tá? Para fazer trabalhos com MDF. Eu tenho um martelinho de borracha, mas eu quero fazer um de madeira, que é para auxiliar, né, na montagem das peças que eu vou criar aqui. E também vou aproveitar para testar o torno. Eu vou usar esse pedacinho de madeira de pinos aqui. É uma madeira mole, fácil de trabalhar. O que eu preciso fazer agora? Deixa eu fixar aqui. Eu tenho que achar o centro dessa peça aqui. Né? Achar o centro dela de um lado e do outro, que é para eu fixar aqui no torno para poder trabalhar com ele. Deixa eu prender o celular aqui que fica mais fácil. Vou tirar aqui da frente da marca aqui, já tá difícil. Então eu vou pegar uma reguinha qualquer e vou marcar aqui, ó. De ponta a ponta, tá vendo? De uma ponta para outra e venho e passo uma linha. Venho aqui do mesmo jeito, ó, de uma ponta para outra e passo uma linha. Eu sei que o centro dela é esse aqui. Vou fazer a mesma coisa lá de cá. De quina a quina, passo uma linha. De quina a quina, passo uma linha. Aqui está o centro. Um buraco com a furadeira no centro para auxiliar na hora de fixar no torno. Então achei da hora a ideia dele. Beleza. Fez os buracos, eu já tenho o centro e fiz os dois buraquinhos. Agora é hora de fixar a peça. Aqui. Eu agora vou botar ele aqui, né, centralizar e vou apertar. Consegui mostrar. Aí. E agora eu vou apertar essa porca daqui dessa peça aqui, ó. Vou pegar a chave que vem com a própria máquina. E eu venho e aperto aqui, ó. Fixei a base. O que é que eu vou fazer agora? Eu vou apertar aqui até que, deixa eu mostrar de perto que fica melhor. Eu fixei a base aqui embaixo, ela não mexe mais. Agora eu vou apertar esse parafuso, tá vendo? Até que a madeira seja pressionada contra o eixo e essas partes que eu falei pra vocês aqui, ó, tá vendo? Entre nessa madeira aqui, ó, que é pra fixar ela, ó. Tô pressionando, tô apertando, ó. Tá bem preso aqui, tá vendo? Bem encaixado. E aqui também, ó, já apertou contra o eixo e aquelas partes e dentinhos que eu falei a você já entrou na madeira aqui, ó, que é para ter apoio para poder tornear a madeira. Feito isso, agora eu vou apertar essa porca aqui, que é para evitar que ela folgue com a rotação. Legal, apertei, não folga mais, ó.
Agora eu vou ajustar essa peça aqui, que é o meu apoio para o formão. Vou falar um pouco aqui. Eu tenho que ajustar essa peça para que ela não toque, ficar mais próximo possível, e também não toque quando a madeira girar. Tá vendo? Ó, eu giro ela não pode tocar na madeira, então ela tá mais próximo possível aqui, ó, e não pega quando a madeira girar. Então é aqui que eu vou apertar. Deixa eu fixar aqui de novo. Primeiro eu vou ajustar o mais próximo possível. Beleza? Eu pego a chave e vou apertar esse parafuso aqui, ó. Apertei. Não corre mais. Agora eu vou fazer esse ajuste aqui, ó. Tá vendo, ó? Então eu tenho que centralizar ele e apertar esse parafuso daqui. Não gira mais. Inicialmente eu vou utilizar para desbaixo esses formões aqui, ó. Estilo goiva. Eu tenho um vídeo aqui que eu falo sobre esses formões, tá? Eu vou começar pelo mais largo, mais recente, formato goiva, que é pra, nessa posição aqui, ó, eu vou encostar. Deixa eu aproximar mais um pouco para ficar melhor visualização. Eu já mostrei as partes para isso. Então vai ser nessa posição aqui, ó, que eu vou trabalhar. Eu vou encostar nessa peça, ele vai girando e eu saio comendo. Depois que eu fizer circular todinho, eu posso usar essas peças aqui que eu também apresentei no vídeo aí para fazer desenhos que eu quero. Então vamos lá, vamos começar a fazer desbaste. Dá o torno. Baixou bastante, tá vendo? Para aproximar o apoio mais da madeira, para não forçar muito o formão, para ficar bem na ponta e não forçar no meio do formão. Logo aqui, e aproximo mais da peça, observa se não pega. E aqui, aperto novamente. Continuar. Você manter a linha da peça, por exemplo, eu encosto aqui, tá vendo? Prendo o meu dedo aqui, não deixo ele escapar e saio correndo, ó, nessa mesma posição do dedo aqui, ó, tá vendo? Eu não deixo nem a peça ir muito para lá nem muito para cá, ou seja, eu uso meu dedo como guia, travo bem aqui, não deixo eu sair. Aí você vê, ó, guiando o dedo por aqui, passando para nivelar a peça por igual. Vamos dar uma niveladinha. Thank you.
Já fiz o zico perfeito no roteiro. Agora eu vou fazer o lixamento, né? Pra dar um acabamento. Bom, agora eu vou fazer o lixamento, né? Você vê que essa aqui é uma das peças mais simples que eu posso fazer, né? Tem uma infinidade de coisas que a gente pode fazer com o touro. Mas como eu disse, eu vou começar a brincar com ele agora, eu vou começar a criar minhas peças, vou começar a aprender a trabalhar com ele também, porque ele nunca trabalhei com touro. Mas, à primeira vista, tá bonzinho o bichinho, viu? Não nega fogo, nem travou, não fez nada. Então, eu já desbastei com o formão doido, né? Agora eu vou usar uma folha de lixo número 50 e o próprio touro para fazer o lixamento da madeira. Tem 10 centímetros de largura. Então eu vou trabalhar dentro dessa peça aqui. Como eu vou serrar ele, então o martelo a gente tem a rebarba meio arredondadinha, né? Eu vou aproveitar antes da serra e já vou fazer o arredondamento com o formalzinho. Então, vamos lá. Tipo L, tá vendo? Olha que da hora, cara. Eu posso até comer a madeira e ficar vai aqui mesmo. Com o próprio forno. Vê se a iluminação tá boa. Então, essa aqui é a minha área útil do meu martelo. Vamos fazer um pezinho aqui só de vez por ela. Foster para montar o cabo, tá? Então, deixa eu dar uma olhada nesse dedo interno aqui, que não tá muito legal. Dá mais uma lixadinha nela.
Eu fiz os desenhos e mas só preciso dar uma olhada arredondada aqui na ponta, eu acho que já tá bom. Senão vai ficar muito quadrado. Você tá vendo aqui, deixa eu botar mais pronto. Eu fiz uns desenhos, né? Tá bem lixadinho, ó, em volta, ó. Fica lixada por igual a peça. Tá vendo? Fiz uns desenhos aqui na lateral. Eu vou fazer um buraco aqui, prendendo na amostra e fazer uma droga fosta, que é para botar o cabo. E eu já comecei a cortar madeira com esse formalzinho daqui. Você vê que ele tem uma força da porra, tomou de minha mão duas vezes. Então eu vou enfiando aqui, ó, fazendo um corte. Então eu já vou comendo a madeira certinho e afundando aqui, já separando uma peça da outra. Eu não vou afundar muito, porque senão ele vai acabar quebrando e vai causar um acidente. Vou deixar para serrar fora. Mas eu só vou mais fazer essas rebarbazinhas aqui, ó, para arredondar um pouco a cabeça, né, para dar um desenho, um formato legal pro torno. E depois eu tiro ele fora e serro com a serra fria e faço o lixamento do martelo. Vou finalizar aqui. Agora vou fazer o lixamento dessa parte interna aqui para dar o acabamento. Show. Tirar fora agora. Aí, pessoal, ó. Vocês viram, eu tornei a madeira, fiz ela ficar circular, fiz os desenhozinhos, já fiz o lixamento. Agora vou serrar aqui e fazer o lixamento para fazer o buraco e fazer o cabo para terminar o martelo de madeira. Legal, né? Agora, dando continuidade, eu preciso fazer o furo do centro. Eu ainda não cortei, ainda não serrei. Eu martelo daqui para aqui, ó. Eu vou serrar aqui para tirar esses dois pedaços aqui fora. Mas antes disso, eu preciso fazer o buraco do centro onde eu vou botar o cabo do martelo. Como é que eu vou fazer esse buraco? Eu vou usar essa ferramenta aqui, ó. Broca chamada broca Frosters. Essas brocas são utilizadas muito para instalação de dobradiças tipo caneco, tá? Eu tenho um vídeo aí aqui no canal onde eu explico, falo um pouquinho sobre elas e explico o uso delas. Eu vou usar para aqui uma broca de 25 mm. Nesse estúdio eu tenho de 15 25 35, então o ideal para fazer o furo aqui é uma broca de 25 mm. Então eu vou usar a furadeira. Eu dividi o centro, né, como ele tem 10 centímetros de comprimento, eu dividi o centro assim e assim, fiz um mais aqui, ó. Então eu vou botar a broca certinho nesse mais e vou fazer o buraco. E não precisa atravessar até lá embaixo. Vou prender o celular aqui para poder filmar para vocês. Bom, vou colocar a broca Foster aqui na furadeira. Apertar o mandril. E quando eu fizer o buraco, eu tenho que tomar cuidado para que a broca não faça isso, ó, e nem isso, tá vendo? Tem que botar o mais centralizado possível, para não ficar torto o martelo. Eu ia fazer ali na furadeira de bancada, mas aí foi difícil. Eu torno aqui, ainda tá aqui em cima da bancada, então claro que eu fiz para trabalhar ali. Então eu vou fazer com a furadeira mesmo. Mas eu vou tentar manter o controle. Olha a merda aí.
apertei direito. Merda. Tem que danificar da broca. Danificou não. Aqui pra ver se eu recupero. Que merda. Eu acho que dá pra afundar mais um pouquinho. E ainda acabou correndo um pouquinho pro lado, ó. Não ficou bem no centro, não. Mas dá pra usar assim mesmo. Calma um pouco. Tá bem agora, que é pra não acontecer o que aconteceu. Pessoal, agora eu vou lixar para recuperar aqui. Vou usar o torno, vou prender um torno de novo e vou dar uma lixada aqui. Uma serra fria pra serrar as pontas. Aconteceu o acidente da broca Foster, que vocês viram aí, foi o Goiás, desceu, fez esse estrago aqui, mas não perdi a peça por completo. Como é pra mim mesmo, eu vou usar assim, se fosse pra algum cliente, alguma coisa, eu tinha que fazer outra peça. Tá aí, o martelinho tá pronto, agora eu vou fazer o cabo. Vou tornear a peça que eu vou usar como cabo. Bom pessoal, eu já prendi a peça aqui que eu vou tornear pra fazer o cabo do martelo de madeira. Veja que eu vou ter que desbastar muito essa madeira para chegar esse diâmetro aqui. Eu vou começar a tirar o grosso aqui, quando ele estiver mais fininho eu vou usar o paquímetro aqui para ficar do tamanho exato. Então, se você não tiver paquímetro, você vai ter que fazer na tora mesmo. Vou usar o formão Grover de 24mm para começar a desbastar. Vamos lá.
Bom, galera, com o auxílio de um paquímetro, eu vou medir a parte interna. A broca que eu usei é de 25mm. Deu, deixa eu ajustar aqui. Milímetros, vou zerar. Dando 24, começando pra ver aí. Deixa eu ligar a lâmpada aqui. Começando. No 24,23mm, tá vendo? Nunca é perfeito essas ferramentas, ó. 24,29mm. Então, o meu cabo do martelo tem que ter 24,9mm. Vou botar 24,11. Você vem a medir aqui agora, por fora. Eu tô com 30. Vê se dá pra enxergar aí. Deixa eu pegar o celular perto. Tá com 31mm. Então eu tenho que fazer ela chegar a 24mm. Então é muito que comer ainda. Então vamos desbastar. Esse fundinho aqui maior, que é para melhorar a pegada, né, no martelo, ele não vai ser de muito esforço, e vou afinando ele aqui, que a ponta que eu vou encaixar lá é que eu vou botar com 25mm, o resto aqui eu vou deixar aqui no cabelo.
4.9. Deixa eu fazer só um teste aqui. Fica meio melhor afinar mesmo, fica muito legal a pegada, né? Quase no diâmetro, ó. Perfeito. Quero que entre meio apertado mesmo, que eu vou botar cola. Então, perfeito. Se eu vou acertar esse fundo aqui, eu achei que ficava legal deixar ele grosso assim, mas não ficou legal. Eu vou acertar ele para fazer o lixamento e fazer uns desenhos aqui para melhorar a pegada. Com a mão transferida tá difícil, mas eu vou trabalhar. Só para ficar bonitinho. Vou marcar aqui de 1 centímetro. Essas ranhuras aqui para melhorar a pegada, né? Para não escorregar. E agora eu vou passar cola e colocar no martelo. Bom, pessoal, vou prender aqui agora na moça. Pegar a cola. Volta. Bastante cola. Vou pegar o calo até de borracha.
temos a parte de baixo aqui da bancada, que eu vou ter a madeira para arrematezinho. Tá cheio de cola por baixo, que eu não pude dedo nela. A madeira tá crua, então chupa a cola todinha. Então tá aí, pessoal. Tá pronto. Martelo de madeira para você utilizar. Deixa eu centralizar ele aqui. Agora esperar, deixa eu centralizar direito. Pronto. Agora é só esperar a cola secar e tá pronto o martelinho de madeira. Beleza? Mostrei aí o torneamento da parte do martelo. Isso aqui é feito para fazer pequenos trabalhos de marcenaria, principalmente peças de MDF, bater e tal, colar. E aí o mais legal de tudo é saber que foi você mesmo que fez. E a figura ficou muito legal porque era a porra daquele acidente que vocês viram aí da Banca Foster. Eu não apertei direito a moça e ela desceu e a broca pegou, fez esse buraco aqui. Mas como é pra mim mesmo, então o importante é que não estragou tanta peça, deu pra colar direito. E aí agora é só esperar secar. E aí tá pronto. Beleza? Então tá aí, pessoal. Então tá aí, minha primeira pecinha fabricada aqui. Primeira ferramenta, né? Primeira não, que eu fiz a serra circular de rotativo e tambor. Então aqui mais uma ferramenta de trabalho pro laboratório. E o mais legal de tudo, que é muito legal quando você fabrica. Essa que é a mágica da maçonaria, cara. É apaixonante você poder fazer suas ferramentas. Então tá aí, pessoal. Aproveitei o vídeo de apresentação do torno e aproveitei para desenvolver esse outro vídeo aqui ensinando como fazer uma tela de madeira para sua maçonaria. Bom, pessoal, só complementando o vídeo aqui do martelinho de madeira, que eu não editei o vídeo ainda, eu dei 3 mãos de verniz colonial nele. Ó, que da hora ficou o martelinho. Ficou bonitão, né? Eu vou fazer um kit desse, martelinho e uma talpa para quebrar caranguejo. Eu encomendaram 10, um restaurante tem aqui na cidade, encomendou 10. Eu mostrei a foto do martelinho pra ele, gostou e me deu a ideia se podia fazer uma talba de quebrar caranguejo, né, personalizada com o nome do restaurante dele, e 10 martelinhos. Aí já encomendou, eu vou fazer, mas é só para complementar, para mostrar para vocês aí como ficou bonito depois do verniz. Eu tinha mostrado somente ele crua, madeira crua, e agora deixado e vernizado. Ficou da hora, né? Mais um vídeo aqui do canal. Acho que é a segunda ou terceira criação, não lembro bem, mas de várias que eu vou apresentar aqui para vocês. Beleza? Um abraço a todos aí e até o nosso próximo vídeo. Se gostou de nosso vídeo, não deixe de dar aquele joinha para ajudar nosso canal. E se inscreva para receber as novidades. Até o nosso próximo vídeo.